Recado do telespectador DDD33 99111 1443. Enche o telão. Nossa, Deus! Comida raiz, hein? E percebemos que existe ali o fogão a lenha, ok? Boa tarde, Nico. Bora almoçar. Não faça isso, Edna. Eu não aguento. Ó, estou te assistindo pelo celular aqui de Itaipé, porque a TV não quis pegar. Ixi, a TV querendo conspirar, mas a senhora vai na fanpage do Facebook, né não? Aí, ó, rapaz, que comidinha original boa, hein? É, um anguzinho, um gilozinho. Não, tudo que tá aqui tá muito ótimo. Amei! Eu comi uma comida dessa há muito tempo atrás, o ano passado, lá no Córrego dos Martins, em Alpercata. É, eu vou aguardar que vocês me chamarem de novo, viu? É, ano novo, convite novo. Fala, Nico! Jogador caro aqui é o Alex do bairro Santo Antônio. Manda um abraço aí pro meu irmão Lisandro. Valeu, fica com Deus, Lisandro. A turma do Tiro de Guerra 04007. Lá temos também o F. Costa, conhecido como Felipe Ribeiro Costa. É, o F. Costa, ele comanda lá também, ele é fera. Nosso editorzão aqui. Próxima! Boa tarde, Nico, tudo bem? Tudo jóia? Que Deus abençoe sempre sua vida e sua família. Adoro seu jeito de interagir com os telespectadores. Estamos aqui, estamos aqui. Você e sua equipe são nota mil. Minha hora do almoço fica mais animada quando você aparece aí. Sim, hein? Adoro, diz ela, adoro. São Jane e Beatriz do bairro Atalá, em GV. Jane, eu também adoro. É, eu uso esse com ciúme aqui, Jane. Os dois aqui, ó. Meu Deus. Próxima. Boa tarde, Nico. Sou o Júlio César, de Governador Valadares, do bairro Altinópolis. Manda um abraço para os meus filhos, Ana Gabriele e Júlio Gabriel. Todos estão ligados no BG. Júlio César, tamo junto. Junto, misturado e abençoado, garoto. Boa tarde, Nico. Sou a Victoria. Tenho 9 anos. Você anota mil. Sou de GV, bairro São Paulo. Feliz ano novo. Beijo pra você, Victoria. 2024, muita vitória pra nós aí. Boa tarde, Nico. Sou Oliveiro, do bairro São José, aqui em Governador Valadares. Manda um abraço pra minha esposa, Elisete. Ela não deixa de ver o BG todos os dias. Não pode deixar, não. E respeita o galo doido. Isso aqui é seu tormento, né, flamenguista? O Hulk vai pra cima. Hulk e Scarpinha, você vai ver. Ó, você vai ver, olha. Boa tarde, Nico. Meu nome é Tony. Fala, Tony. Manda um abraço pra minha esposa, Josiane. Somos aqui do Castanheiras. Castanheiras GV. Um beijo pra vocês. Próxima. Oi, Nico. Tudo bem? Tudo jóia, graças a Deus. Heloísa Siqueira, do bairro Santa Rita. Manda um abraço pra família Siqueira. Família Siqueira. Todo mundo abraçado. Vocês podem juntar todo mundo no quintal aí. Fazer aquela fritada de biscoito de polvilho. Ou aquele bolinho de chuva também é bom, né? É um cafezinho, pode chamar que nós estamos chegando aí. Próxima! Oi, Nico, meu nome é Beatriz. É, Beatriz é o nome da minha filha mais nova. Você anota mil, eu não perco o seu programa. Balança, Vilaísa, ela pediu, ela manda. Balança, Vilaísa, tamo junto, Beatriz. Próxima! Boa tarde, Nico. Ligado no BG, Pilares do Cruzeirinho, Timóteo. Rio Lamonier fica doido quando escuta o nome desse bairro, Cruzeirinho, né? Ele fica... É corintiano, né? Não gosta do Cruzeiro mesmo. Valeu! Joaquim Pilares, Pilares do Cruzeirinho lá em Timóteo. Ele tá todo aí, ó. Oi, Nico. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Tudo jóia, graças a Deus. Seu programa é nota mil. Meu nome é Maele. Sou do bairro Altinópolis, GV. Manda um abraço pro meu esposo Leonardo e pra minha filha Sara. Sara e Leonardo estão abraçados lá no... Tinopão! Dá tempo pra mais um aqui, meu diretor? Não, né? Essa é a última, né? Essa é a última. Ah, dá. Boa tarde, Nico. Meu nome é Keyson. Estou morando nos Estados Unidos da América, em Massachusetts. Massachusetts, olha lá. Manda um abraço pros meus filhos, Keyson, Matheus e minha esposa, Rosana. Nico! Oi! O Balan Geral não é só líder de audiência no Brasil. Não é não. Olha lá, ele falou, ó, o Balan Geral não é só líder de audiência no Brasil, vírgula. É no mundo todo.
The Best of the World. Melhor apresentador do Brasil, você é nota mil. Ele diz isso. Falou, Keyson tá falado. Keyson Tomás tá em Massachusetts. É, Keyson, família Tomás. Não sei se é parente do Roberto Tomás, mas o Tomás tem parente nos Estados Unidos também. Manda dólar pra ele direto. O Tomás tá abonado. Valeu, Keyson. Tamo junto. God bless you very much, my friend. Ah, agora você pirou, hein? Aqui você deixa, filho.